change the light by the window again. I keep a spare in the left drawer and leave it on when I go back to bed, in case you're still looking for. Pieces everything back in its place, pictures straight on the back wall, nothing left to move out of the way. I wish something would just fall. So I keep everything in the place where it was, and I keep everyone where they are. Wake up, make up a reason to break something. Someone call, make this house home. Someone call, make this. I find things that can take up the time. I see somebody else now. Everyone says she fits in just right. I miss how you would stand out. So I keep everything in the place where it was, and I keep everyone where they are. Wake up, make up a reason to break something. Someone call, make this house home. Someone call, make this. Perfect lines, perfect life. I would rather leave it broken, broken. Change the light by the window again. Say whatever you want to of how it only brings pain to look back. Sometimes that's just what I'm trying to do. So I keep everything in the place where it was, and I keep everyone where they are. Wake up, make up a reason.
Fechando o lugar com carne. Com a costela que havia tirado do homem, o Senhor Deus fez uma mulher e a trouxe a ele. Disse então o homem: esta sim é osso dos meus ossos e carne da minha carne. Ela será chamada mulher porque do homem foi tirado. Por essa razão o homem deixará pai e mãe, se unirá a sua mulher e eles se tornarão uma só carne. Esse é o texto que fala quando Deus criou a mulher, trouxe a mulher para o homem, e eu queria rapidamente falar sobre três coisas importantíssimas que esse texto fala e que ele possa ser um conselho, tanto para vocês quanto para todos nós que estamos aqui. Ele fala sobre três verdades muito interessantes e que a gente precisa observar. A primeira é que quando o texto diz que Deus tirou a costela do homem e levou, e fez uma mulher e levou essa mulher para o homem, então imaginem a cena: Deus, ele leva a mulher até o homem. É Deus quem apresenta a mulher para o homem. É Deus quem é o cupido dessa relação. É Deus quem diz: olha, quero te apresentar uma mulher. E fala para ela: vou te apresentar um homem. Ou seja, Deus é que une homem e mulher. Deus é quem leva a mulher até o homem. Eu sei que nesse momento deve ter muitos homens pensando: ah, então ele é o culpado, né? Mas o casamento é bom. A Bíblia diz que o casamento é bom. Nós é que às vezes fazemos coisas ruins. Acredite, Lindomar, foi Deus quem trouxe a Rosana até você. Foi Deus, Rosana, que trouxe o Lindomar até você. Foi Ele que apresentou vocês dois. Foi Ele que fez isso, porque Ele ama o casamento. Foi Ele que criou homem e mulher e uniu os dois. Por isso eu não tenho dúvidas de que Deus está muito feliz com essa festa que está acontecendo aqui agora, porque Ele ama o casamento. Por isso Jesus disse depois, de muito tempo depois que esse texto foi escrito, Ele disse: aquilo que Deus uniu, não separe o homem. Ou seja, foi Deus quem uniu. Nós não podemos duvidar disso. Foi Ele quem uniu vocês dois. Foi Ele quem formou, quem apresentou um para o outro. Esse texto também mostra, e Ele vai dizer, que os dois se completam. Porque diz que tirou uma costela do homem, e aí ele forma uma mulher, e o texto diz que ele leva essa mulher até o homem, e quando chega até o homem, ele diz assim: ela, essa sim é osso dos meus ossos, como o Lindomar falou aqui, ela será chamada mulher, ou seja, será a minha mulher, porque de mim foi tirada. Olha só que interessante, ele diz: essa mulher foi tirada de mim. Ele nunca tinha conhecido uma mulher, ela tinha acabado de ser criada, mas ele sente
que alguma coisa tinha sido tirada dele e que agora essa coisa estava sendo devolvida, essa pessoa estava sendo devolvida. Então ele sente que agora ele está completo. É por isso que Deus diz: olha, não é bom que o homem esteja só. Para que vocês estejam completos, vocês precisam estar juntos. A mulher completa o homem completa a mulher, vocês se completam. Vocês se completam como peças de um quebra-cabeça, vocês se completam. Com todos os erros, com todos os defeitos, com todas as manias, vocês se merecem. Porque vocês se completam, vocês, quando estão juntos, então as pessoas notam e vão ver isso, e veem isso na vida de vocês. Então, Lindomar e Rosane, nunca se esqueçam disso. Vocês são como peças que não funcionam se vocês estiverem sem o outro. Vocês se completam e Deus apresentou vocês e Deus fez para que fosse desse jeito, para que vocês fossem felizes assim, para que vocês completassem um ao outro. E na continuação desse texto, depois que apresenta um para o outro, depois que ele então sente que aquela mulher o completa, então a palavra de Deus diz: é por isso que o homem deixará pai e mãe e se unirá à sua mulher, e os dois serão uma só carne. O homem tem que deixar pai e mãe e se unir à sua mulher, né? E quando a gente ouve isso, a gente se pergunta: o que é que tem de mais importante na nossa vida do que pai e mãe, né? Eu creio que Deus colocou pai e mãe, né, nesse mundo para serem os representantes de Deus, a autoridade de Deus, para tomarem conta dos filhos. É o que existe de mais importante, é o pai e a mãe. Mas ainda assim Deus diz: o homem tem que deixar o pai e a mãe para se unir à sua mulher. Ou seja, em outras palavras, ele está dizendo: vocês serão a prioridade um do outro a partir de agora. A prioridade da Rosana vai ser o Lindomar, a prioridade do Lindomar vai ser a Rosana. Vocês vão se completar e precisam saber que vocês são a prioridade um do outro. Existem homens cuja prioridade, né, que colocam outras coisas na frente da esposa. Às vezes o carro vale mais que a esposa, às vezes o trabalho, às vezes o futebol, às vezes qualquer outra coisa, mas Deus disse: a sua prioridade tem que ser ela. Às vezes, as mulheres, algumas mulheres colocam outras prioridades na frente dos maridos, e algumas, e alguns vão dizer: olha, mas isso é um absurdo, colocam os filhos como prioridade. Mas os filhos também terão que deixar pai e mãe, se unir a uma outra pessoa, vão se completar também, e vocês vão ficar juntos. Se a prioridade forem os filhos, quando eles forem embora para poder viver com a metade deles, vocês vão ficar olhando um para o outro e sentir que a vida não tem mais sentido. É por isso que Deus diz: a prioridade de vocês deve ser um ao outro. Mas pastor, e os filhos? Os filhos vão aprender com o pai como é que um homem deve tratar uma mulher, vão aprender com a mãe como é que uma mulher deve tratar um homem, e eles vão procurar para eles pessoas que sejam assim, porque eles aprenderam o que é ser a prioridade um do outro. Por isso, vocês devem ser sempre a prioridade um do outro. Acreditem nisso, vivam isso. Lindomar, a Rosana é o bem mais precioso que você tem. Não existe nada que possa ser mais valioso que ela, e ela precisa sempre ser a sua prioridade. Rosana, o Lindomar é a pessoa mais importante, porque é a sua metade, a pessoa que te completa, e vocês precisam viver assim. Lindomar, Rosana, vocês demoraram 25 anos para chegar nesse momento. Vocês não puderam fazer uma cerimônia religiosa quando vocês se casaram, mas depois de 25 anos vocês estão aqui, e a vida de vocês é a maior prova de tudo aquilo que eu disse até agora. Vocês e a vida de vocês comprova e mostra para uma sociedade que desvaloriza o casamento que depois de 25 anos é importante festejar. É importante festejar por estar há 25 anos vivendo com a mesma pessoa. Isso só acontece quando o outro é a sua prioridade. Isso só acontece quando vocês sentem que vocês se completam. Isso só acontece quando vocês colocam isso, essas palavras, a palavra de Deus, na vida de vocês. Lindomar, Rosana, há pouco tempo vocês entregaram a vida de vocês para Jesus. Vocês mudaram hábitos na vida de vocês, como marido, como esposa, como pais, como pessoa, como ser humano, depois que vocês entregaram a vida para Jesus. Por isso,
Eu quero dizer para todos os convidados, todos vocês que estão aqui porque são amigos deles. Se vocês querem saber o que é que nós temos que fazer para ter uma família abençoada, uma família feliz e para ter um bom casamento, perguntem a eles, eles estão mais do que habilitados para fazer isso. E depois que vocês aceitaram a Cristo como Salvador, eu tenho convicção do que eu vou dizer agora. Se os primeiros 25 anos foram bons, esperem. Eu tenho certeza que os próximos 25 serão ainda melhores. Eu quero orar pela vida de vocês nesse momento. Deus, eu quero te agradecer, Pai, pela vida do Lindomar, pela vida da Rosana. Te agradecer por esses 25 anos de casado e por estarem aqui, ó Deus, pedindo as bênçãos do Senhor, ó Deus, nesta cerimônia. O Senhor abençoa para que a prioridade do Lindomar seja sempre a Rosana e a prioridade da Rosana seja sempre o Lindomar. Abençoa, Deus, para que eles tenham consciência de que eles são incompletos um sem o outro. Abençoa, Senhor, a vida deles de maneira tão poderosa, Pai, que eles sempre saibam que foi o Senhor que apresentou um para o outro. Nós te agradecemos por esse tempo, te agradecemos por esse dia, te agradecemos, ó Deus, por esse momento festivo, em nome de Jesus. Amém. Amém. Nós vamos ter agora a entrada das alianças. Ou seja, digno de honra entre todas as coisas, seja o casamento. O casamento é nobre diante de Deus. E é por isso que ela é feita com um metal nobre. Porque esse metal ele não desvaloriza com o tempo. Pelo contrário, ele valoriza, assim como o casamento também não deve desvalorizar com o tempo. Ele deve ser cada vez mais valoroso. Vocês passam a conhecer melhor um ao outro, os defeitos, as manias, todas as coisas um do outro, e por isso a aliança que vocês fazem hoje é uma aliança que tem um peso de 25 anos de história. Te dou essa aliança. Te dou essa aliança como prova do meu amor por você. Prometo amá-la. Prometo amá-la. Respeitá-la. Respeitá-la. Ser fiel. Ser fiel. Cuidar de você. Cuidar de você. Amor na tristeza. Alegria na tristeza. Na tristeza. Na saúde na dor. Na saúde na dor. Na saúde na dor. Lindomar, te dou essa aliança como prova do meu amor, por você. Prometo amá-lo, respeitá-lo, ser fiel, cuidar de você, na alegria ou na tristeza, na saúde ou na doença, na riqueza ou na pobreza, por todos os dias da minha vida, até que a morte nos separe. E nós vamos orar nesse momento pedindo que Deus, o próprio Deus, cele, abençoe e ajude em todo o tempo para que essa aliança continue linda e brilhando diante de todos que conhecem vocês. Vamos orar. Pai, nós te agradecemos, Deus, por essa aliança que é renovada neste altar, neste momento. Cremos, ó Deus, como a tua palavra diz, que onde houverem dois ou três reunidos em seu nome, o Senhor estará ali. Por isso nós cremos que o Senhor está nesse lugar, neste momento, e que o Senhor, ó Deus, possa abençoar essa aliança. Abençoar para que o Lindomar e a Rosana sejam, ó Deus, um casal dentro da tua vontade e que a aliança deles, ó Deus, brilhe durante todo o tempo e que todos em volta possam ver e perceber isso. Abençoa, Senhor, os noivos. Nós te pedimos e desde já agradecemos em nome de Jesus. Amém. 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 Bom, assim como vocês estão renovando as alianças, renovando os votos,
Eu vou pedir para você dar um beijo na sua esposa como se fosse a primeira vez. Você guardei o amor que nunca soube dar, o amor que te vivi sem me deixar, senti sem conseguir provar, sem entregar e repartir. Pra você guardei o amor que sempre quis mostrar, o amor que vive em mim, vem visitar, sorri, vem colorir solar, vem esquentar e permitir. Vem acolher o que ele tem e traz quem entender o que ele diz no giz, no gesto, jeito, fruto do piscar dos cílios, o convite do silêncio exibe. Em cada olhar guardei, sem ter porquê, nem por razão ou coisa outra qualquer, além de não saber como fazer pra ter um jeito meu de me mostrar. Achei, vendo em você, explicação nenhuma isso requer. Se o coração bater forte e arder no fogo, gelo vai queimar. Você guardei o amor que aprendi, vem dos meus pais, o amor que tive e recebi, e hoje posso dar livre, feliz é o cheiro e ar na cor que o arco-íris risca ao levitar. Vou nascer de novo, lápis, edifício, téver e ponte, desenhar no seu quadril, meus lábios beijam signos feitos, sinos, trilho, a infância, terço, berço do seu lar. Guardei, sem ter porquê, nem por razão, ou coisa outra qualquer, além de não saber como fazer pra ter um jeito meu de me mostrar. Achei, vendo em você, e explicação nenhuma isso requer. Se o coração bater forte e arder no fogo, gelo vai queimar. Pra você guardei o amor que nunca soube dar, o amor que te vivi sem me deixar, senti sem conseguir provar, sem entregar e repartir. Vem acolher o que ele tem e traz sem entender o que ele diz no giz, do gesto, jeito pronto do piscar dos cílios, que o convite do silêncio exibe. Em cada olhar guardei, sem ter porquê, nem por razão ou coisa outra qualquer, além de não saber como fazer pra ter um jeito meu de me mostrar. Achei, vendo em você, explicação nenhuma isso requer. Se o coração bater forte e arder no fogo, gelo vai queimar.
nobody, nobody but you. I'm never confused. Hey, I'm so used to being used. So I love when you call unexpected. Cause I
Loving can hurt sometimes.